Começando mais um Upside Down dessa semana. E hoje, gente, o meu programa é muito especial, porque eu estou aqui na Casa Cor recebendo os amigos e clientes num jantar muito legal, porque a minha homenageada Leila Schuster veio conhecer o espaço Lifestyle Leila Schuster que eu fiz e projetei especialmente para ela. Então confiram hoje o programa desse jantar com os meus convidados, meus clientes, que está muito legal e muito emocionante. Confiram aí. Tinha prometido, está aqui a homenageada do meu espaço, Leila Schuster. Então, muito feliz. Hoje eu estou fazendo esse jantar para os meus clientes, para os meus amigos. E para mim é uma honra que você e o Gandini tenha vindo aqui hoje, Leila. Então, esse é o presente que eu fiz para ti. Eu queria que tu começasse um pouquinho. O que, que tu achou disso, Leila? Obrigada, Rogério. Nossa, sim, eu já falei tanto, dei tanta entrevista aqui. Sim. Essa aqui eu já vou repetir tudo, mas... que tu já sabes o quanto eu me senti honrada, lisonjeada pela homenagem. E é quando você se torna homenageada porque você faz algo inspirador, até comentei isso com alguém. E eu me senti tão feliz quando realizei isso e pensei que bacana, que carinho, né? Então, e te dou os parabéns, porque claro que eu já acompanhava os teus trabalhos, você é um cara super talentoso, né? Obrigado. Mas é, reproduzir algo que realmente tem a cara de alguém é diferente. E eu me senti em casa. Amei o espaço, os dois espaços, né, os dois ambientes ali são integrados, mas o lounge, o estar, o jantar. E o jantar. Então, assim, parabéns, você arrasou. Ai, obrigado, Leila. Obrigado mesmo. Pode ter certeza que eu fiz com muito carinho. Eu sei que dá pra notar, que é com carinho. Com carinho também. Eu peguei todas as referências do teu programa, um pouquinho da tua vida, desde a época que tu foi Miss e agora tendo sucesso no programa da Mauri. Então, Leila, obrigado por tudo, tá? Obrigado por ter vindo. E agora, vamos curtir essa noite maravilhosa que eu fiz especialmente pra ti. Muito obrigada. É uma... Eu sempre procuro dar essa escapada pra Porto Alegre, pra ver a família, os gaúchos que eu amo, enfim. E conciliar as duas coisas, eu tinha que estar aqui, lógico, prestigiando a Casa Cor, vendo no bloco mesmo. E fiquei super feliz de poder estar com os amigos, com a minha família também. E com talentos, né? Tá uma noite estrelada aqui, gente. Muito gostoso. Vamos confraternizar, né? Vamos agora curtir um pouquinho desse sucesso. Parabéns e obrigada mais uma vez. Obrigado, Leila. Um beijo. Obrigado, obrigado mesmo. Obrigado. Bem, eu não podia deixar de passar aqui na boa iluminação a minha parceira, a minha amiga Ju, para dar os parabéns por um ano de Brolho Porto Alegre, né? Então, Ju, eu só quero vir aqui realmente para te desejar toda a felicidade do mundo. Faz só um ano e parece que já faz 15 anos, né?
atualização é muito boa. É muito boa, né, Ju? Foi. E também eu tô vendo que já tá com várias novidades que tu trouxe essa semana aqui na loja. Esse lustre maravilhoso que tá aqui na entrada da loja. Eu tô vendo peças maravilhosas aqui também nos nichos, né? E essa homenagem linda que tu fez aqui, né? Pra mim, pros outros colegas aqui na vitrine da loja. Adorei, né? As luminárias, os nichos e esse lustre aqui. Lindo, né? Ju, olha, só tenho te desejar toda a felicidade do mundo, tá, Ju? Ah, sério, obrigada mesmo. Tá. E também agradecer, porque a nossa história, ela é construída com o trabalho de vocês, com os clientes. Então, também, só agradecer que vocês são responsáveis por esse um ano e pelo futuro também, né? Que a gente tem, tá sempre se renovando, como o Rogério falou, a gente trouxe muitas peças novas agora nessa virada. A loja tá com o showroom repaginado, peças contemporâneas, enfatizando aquela questão da exclusividade e da personalização das peças. Tem muita coisa que dá pra, principalmente nas cores, né, nos tamanhos e nos formatos. E te agradecer, porque tu é um dos padrinhos da Troela, né? Obrigado, né? Essa bateria que bom, obrigado, cada dia gente, mais dá certo. Obrigado. Mas eu acho que assim, ó, é um ano de coisas que deram certo, né, de parcerias. Eu acho que todos os colegas estão aí para provar, a Casa Cor tá aí para mostrar a tua eficiência do teu trabalho. Obrigada. As coisas dão certo e eu acho que tu tá cada dia também aí para melhorar, né? Eu acho que a gente é um ano que tu pode ver o que tá deu aqui para ver as coisas boas, as coisas que tu pode com melhorar certeza. Ainda, né? Com certeza. Então aí eu só posso te dar parabéns. Ai, Ju, muito obrigada. Parabéns. Parabéns para Brulho, parabéns, parabéns. Obrigada. Beijo, Ju. Obrigada, sucesso, beijão. Sucesso. Pra beijão. Nós. Beijão. Tchau, tchau. Tchau. A minha casa... A minha casa? A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser sem hora pra ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. Olá pessoal, continuando a reportagem das tendências do meio ambiente da Casa Cor, hoje eu resolvi sair um pouquinho lá do meio ambiente da Casa Cor, também vocês vão estar visualizando um pouco das imagens, mas eu quis vir aqui na ML Tecido, junto com a minha amiga aqui, a Luana, né Luana, querido. Tudo bom, querona? Tudo, tudo bom? Tudo ótimo! E por quê? Porque na realidade a gente tem tantas informações aqui da Designers Guild, né? E quando eu pensei no projeto Lifestyle Luxo Leila Schuster, né, pensando em luxo, eu queria sim que tivesse esse, bem esse contraponto, né, da parte eu queria materiais que remetessem ao ferrugem, mas eu queria também sempre coisas coloridas, né, Luana? Que é a tua marca registrada, que é a minha, né, marca registrada e com também certeza. E é a Designers Guild, né, que eu sou, é a tua cara também, que eu sou, né, apaixonado, então, né? Unimos o útil ao agradável, né? E o belo também, porque Designers Guild, além de ser essa maravilha que tá exposta lá no teu ambiente, é o bonito, é o diferente, é o ousado, moderno e que tu sabe usar muito bem, diga-se de passagem, todos estão podendo ver lá no teu ambiente, né? Bom, esse ambiente que tu fizesse esse ano, já faz anos que nós estamos nessa parceria super bacana, Rogério Pandolfo, ah, ML Tecidos, né? Nós ficamos muito felizes sempre, porque o ambiente é sempre muito bacana no sentido de ser ousado, de não ser nada óbvio. Mas esse ano tu quis fazer um lifestyle mais luxuoso. Tanto é que o nome já diz, né? Até pra ter, remeter a Leila, né? Exatamente. Então, qual foi o nosso ponto de partida, o nosso ponto de escolha? Primeiro que nós tínhamos que usar a linha Designers Guild. Isso. Mas
Isso com certeza, né? Mas não podia ser um tecidinho qualquer, um papel de parede qualquer. A gente tinha que usar o luxo, remeter a designers ao luxo. Então, como a gente queria usar muito esses elementos acobreados, metalizados, para dar um efeito sofisticado para o teu ambiente, lá no comecinho do projeto, a gente foi definindo algumas coisas, né, Rogério? Sim, eu me lembro. E foram várias reuniões, várias pautas aqui na loja, idas e vindas, qual que vai e ser melhor, e traz busca, books, né? E tal. E a gente resolveu usar esse papel de parede da coleção 2015, maravilhoso, num efeito cobre, com esse efeito mais enferrujado, envelhecido, com um toque de verniz em cima, que deu um efeito magnífico lá no ambiente, que todos podem conferir, né? A parede ficou ousada, chiquérrima, e com certeza tá fazendo muita diferença lá no teu ambiente. Muito, Ana, muito. E todo mundo, é muito legal, que eu dei um apelido para essa parede do Designers Guide, que é só que não, né? Todo mundo, ai, que legal esse revestimento, esse porcelanato. Eu falei, só não, que não. Só que não, é papel de parede, com né, Luana? Com certeza, é papel de parede. Ele é lindo, parede. As pessoas gostam de tocar. E quando eu digo que é papel de parede, ele sente, uau, da onde que é? Eu falei, é da Designers Guide, é da ML Tecidos, é um papel de parede importado. Então, assim, ó, é um investimento que é diferenciado. É algo que nós não temos aqui, acho. Exatamente. Que, né? Pra quem não sabe, a Designers Guild é uma empresa, né, Rogério? Uhum. Tu sabes muito bem. Mas é uma empresa de Londres, é uma empresa da Inglaterra, que só trabalha com produtos diferenciados, como esse papel de parede, por exemplo. Vai. Por isso que é muito importante, assim, um profissional como tu usou esse papel de parede, essas sedas no sofá que ficaram lindíssimas. Pensar antes o que vai usar para poder desenvolver o restante, né? Do projeto, né? Exato. E tem uma coisa também que a gente utilizou lá, que a gente não tá comentando aqui, a gente revestiu também a parede, toda ela de seda, verdade, né? Um tecido de seda, que ficou bem interessante. Que remete a esse tom aqui, né? Isso. Esse tom mais prateado, estanho, como a gente chama, um cinza estanho. Isso mesmo. Que nós temos uma parede revestida com uma seda. E a mesma seda fazendo a cortina. Fazendo a cortina. Então, não podia ser tão certinho, né? Uma parede revestida de seda, uma cortina de seda, tu tinha que dar uma quebrada. Uma quebrada, uma, né, Luana? Ousada, porque nunca ninguém imaginou amarrar uma cortina de seda com mangueira, né? Só tu. Mas eu acho que é isso, sabe, Luana? Eu acho que a Designers, ela tem essa ousadia de com cores. Certeza, né? Ela tem ousadia de cores, eu acho que. E eu acho que ela tem a ver com o meu trabalho também, com total. Os outros arquitetos também que estão utilizando. Sim. E eu acho que eu gosto de transpor isso no meu trabalho também, né? Não, e eu acho que essa união, assim, do inusitado com o mix da Designers e com o próprio lifestyle da Designers Guild é justamente isso. É, vamos misturar tudo, claro, com bom senso, não uhum. sair misturando sem pensar muito, mas vamos misturar e vamos usar, vamos quebrar paradigmas. Exatamente, vamos fazer coisa diferente, coisas, né? Coisas diferentes, até porque mostra que essa cor a gente precisa ver usar, diferentes, né? Tá. Né? Precisa usar. E vocês estão também no ambiente do Rogério Link. Rogério Link Figueira. Da Caroline Krillen. Exatamente. E da Amanda Krillen e do arquiteto Daniel Moraes. Sim. Todos utilizando os nossos produtos exclusivos da Designers Guild. Que é uma linha maravilhosa. E para quem conhece, sabe que é um mundo realmente encantador e que dá vontade de ter um pedacinho de cada tecido em casa. É verdade, gente. Assim, ó. Eu sou apaixonado por Designers Guild, então assim, ó, eu posso dizer que 90% dos meus clientes quando vêm aqui, a Luana vem de outras marcas, mas assim, ó, a gente acaba optando por Designers porque é um produto muito diferenciado. Exato. Então assim, convido a vocês então, a Casa Cor vai até dia 9 de agosto, a ir lá ver os produtos que a gente mostrou aqui no meu ambiente na Casa Cor e dos outros colegas também. Com certeza. E também a vir aqui conhecer os produtos, conversar com a Luana e com a Mari aqui, porque vale a pena. Então Luana, obrigado por imagina, isso. Imagina, querida, prazer, eu que agradeço. Sempre. E obrigado pela parceria de sempre, tá bom, minha imagina, querida? Imagina, tá eu que agradeço e fica o convite. É. Todos têm que visitar a Casa Cor porque realmente tá muito linda e vale a pena se inspirar pra deixar a casa cada dia mais bacana. Ai, tá bom. Obrigado, Luana.
Tchau, gente. Tchau, tchau. Está finalizando então o Upside Down e eu estou muito emocionado hoje porque pela visita da Leila e do Gandini para conhecer esse espaço e esse jantar que eu proporcionei junto com os meus colaboradores nesse dia bem especial. Que eu quero agradecer a eles que são a Ladilharte, a Casieri, a Brolho Iluminação, a Toda Skin e a Macrovision, que eles foram os colaboradores para esse jantar bem especial. E também eu quero agradecer também aos meus patrocinadores, que são a Castelato e a Revista Living. Gente, hoje um dia foi muito especial, que eu fechei aqui na Casa Cor com chave de ouro. E para vocês eu quero transferir essa felicidade que eu tô hoje para essa semana, que vocês continuem bem. Uma boa semana para vocês, tenham uma ótima vibrações durante a semana toda. E semana que vem tem mais Upside Down. Soaking up.